E aí, pessoal, bem-vindos ao Cozinhando com Moretti. Hoje nós temos uma deliciosa receita para você. Hoje é comida de boteco, hoje é aquela comidinha maravilhosa. Hoje nós vamos fazer uma rabada com agrião e batata. Vamos à nossa receita? Então, pessoal, iniciando a nossa receita, nós vamos temperar a nossa rabada. A nossa rabada, ela já está limpa. Quando nós compramos, nós lavamos, limpamos e deixamos 15 minutos no vinagre com água. E escorremos aquela água, lavamos novamente e secamos. Agora nós vamos acrescentar sal. Eu vou salpicar sal em toda a nossa rabada. Agora nós vamos acrescentar pimenta do reino em pó, moída na hora. Aqui, como eu sempre falo, é a gosto, ok? Agora nós vamos misturar com as mãos mesmo e virando a nossa rabada, para que a gente possa acrescentar sal na outra parte, ok, pessoal? Acrescentemos mais sal. E quanto ao cozimento, aí nós vamos acertando o sal, ok? Acrescentemos mais pimenta do reino. Uma receita maravilhosa, pessoal. Agora nós vamos colocar tomilho fresco. Nós vamos colocar alguns raminhos de tomilho fresco, que dá um sabor especial na carne. Se não tiver, não tem problema, pessoal. Isso aqui eu gosto de colocar para dar um saborzinho especial, ok? Nós vamos colocar também alecrim. Nós vamos colocar uns raminhos de alecrim, umas folhinhas. Olha aí, pessoal. Fresca também, que é dos meus vasinhos aqui, da minha hortinha. Agora vamos misturar essas ervas à nossa carne. Agora, pessoal, nós vamos levar essa carne para selar numa frigideira, ok? Então, pessoal, agora nós vamos selar a nossa rabada. E para isso, nós temos uma frigideira em fogo baixo. Vamos colocar um fio de óleo. E agora vamos começar a colocar a nossa rabada para selar. E aí, pessoal, isso facilita muito na hora do que a rabada estiver cozinhando em panela de pressão. Então, pessoal, a nossa rabada já está selada, um sabor maravilhoso. Agora nós vamos tirar a nossa rabada da panela, da nossa frigideira, porque agora nós vamos levá-la para a panela de pressão, pessoal. Olha que maravilha, pessoal. Vocês não sabem o aroma, o cheiro que está essa rabada com alecrim, com tomilho, tá maravilhoso. Aproveita toda a rabada. Olha, pessoal, que maravilha. Aproveitamos também toda essa gordurinha. Vamos aproveitar tudo raspando com uma colher de plástico para não arranhar a panela.
vamos aproveitar isso aqui, porque isso aqui dá um sabor especial durante o cozimento. Vamos colocar toda a gordura. Ok, pessoal? Agora nós vamos preparar a nossa panela de pressão. Então, pessoal, agora nós vamos iniciar o cozimento da nossa rabada. Iniciando, nós vamos colocar um fio de óleo. Vamos acrescentar, aqui eu estou colocando 4 dentes de alho. Ok, pessoal? Vamos dourar esse alho. Aí, pessoal, quando ele já está dourando, nós vamos acrescentar 1,5 cabeças de cebola picadinha. Imagina o cheiro que já vai levantando, o aroma dos nossos ingredientes, pessoal. Imagina quando colocarmos a rabada junto a esses ingredientes todos. A cebola com alho vai dando um aroma maravilhoso. Aqui agora, pessoal, nós vamos acrescentar 1 colher de sopa de colorau. E vamos fritar esse colorau junto à cebola e o alho. E observem como que vai ficando douradinho, vermelhinho. É uma maravilha. Para quem gosta de cozinha, isso é o máximo. Agora, pessoal, podemos já acrescentar o nosso tomate. Aqui nós vamos estar utilizando 2 tomates maduros picadinhos, com casca e semente. Ok? Agora vamos deixar esses ingredientes dar uma cozida primeiro, antes de colocarmos a nossa rabada. Então, pessoal, o nosso molho, ele já está numa coloração, num ponto ideal para colocarmos a nossa rabada. Então vamos lá, vamos colocar toda a nossa rabada na panela. Olha, pessoal, que maravilha, ela já está douradinha, misturada aos nossos ingredientes. Vai, e agora nós podemos dar uma mexidinha para incorporando aos ingredientes. Olha, pessoal, que maravilha. Vamos colocar o restante da rabada, que já está selada, para que possamos acrescentar o restante dos nossos ingredientes. Ok? Vamos lá. Só falta o restinho da rabada. Acabou. Agora vamos colocar aquele caldo, aquele da, quando nós estávamos selando a nossa rabada. Ok? Maravilha. Agora vamos colocar 2 folhinhas de louro e vamos mexer mais um pouquinho. Olha, pessoal, olha como vai ficando douradinha a nossa rabada.
agora vamos acrescentar água. Olha aí, pessoal, vamos colocar a água. Vamos cobrir toda a rabada. Vamos ver. Vamos misturar aqui para ver se a quantidade de água está ideal. Podemos colocar mais um pouquinho de água. Ótimo. Agora misturamos mais um pouquinho. E agora, pessoal, nós vamos tampar a nossa panela de pressão e deixar em cozimento durante aproximadamente 30 minutos, ok? Agora vamos deixar durante 30 minutos em cozimento. Então, pessoal, passados nossos 30 minutos, nossa panela já perdeu a pressão, a nossa rabada já está bem cozidinha. Aqui nós podemos observar, fincando, vamos pegar um pedaço com mais carne aqui, fincando na rabada e vendo que ela já está bem macinha. Agora, o que nós temos que fazer é duas coisas. Uma, pegar um pouquinho do caldo e provar o tempero. Que maravilha! Se você achar necessário corrigir o sal, corrija. Se você acha que está no ponto, acrescente as batatas. É o que nós vamos fazer agora. Nós estamos utilizando batatas pequenas. Nós estamos usando aqui 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 batatas pequenas. Olha aqui o tamanho das batatas. Inteiras. E vamos misturar a nossa rabada e deixar cozinhar por mais 10 minutos. Aí, quando inteirar esses 10 minutos, nós vamos tirar a pressão da panela de novo. Então, vamos ligar a nossa panela novamente, o fogo da nossa panela, misturar as batatas junto às rabadas e vamos deixar em pressão durante 10 minutos, ok? Vamos lá. Aí nós voltamos novamente. Então, pessoal, passados nossos 10 minutos, a nossa batata já deve estar cozidinha. Vamos pegar uma batata e vamos ver o seu cozimento. Olha, pessoal, no ponto. Que maravilha. Agora, pessoal, vamos para outra fase da nossa receita, que é colocar o agrião. Aqui nós vamos colocar o agrião picadinho, olha. Vamos colocá-lo. Aqui eu estou usando um maço de agrião. Há pessoas que não gostam do agrião misturado à rabada, dentro da panela, porque ela fica murchinha. Há pessoas que gostam de comer o agrião separadamente. Aí vai do gosto da pessoa, ok? Aí aqui agora vamos colocar o restante do nosso agrião.
Olha que maravilha, pessoal. Vamos ligar nosso fogo em fogo baixo. Vamos deixar dar uma só mais uma fervidinha. E agora, pessoal, nós vamos voltar montando o nosso prato. Aqui nós podemos utilizar, pessoal, para acompanhamento, um arroz branco ao alho, um arroz com brócolis, um anguzinho. Aqui nós vamos estar usando um anguzinho que eu já deixei ele preparado, ok? Então vamos desligar o nosso fogo e nós vamos voltar montando o nosso prato, ok? Então, pessoal, agora vamos preparar o nosso prato. Vamos colocar nossa rabada no nosso prato já forrado com o nosso anguzinho. Vamos colocar mais uma rabadinha. Olha, pessoal, que maravilha. Vamos colocar um agrião sobre a nossa rabada. Olha que maravilha, pessoal. Agora, para finalizar, nós vamos colocar um raminho de agrião de enfeite. Vamos salpicar cebolinha sobre o nosso prato. Olha que maravilha, pessoal. Que maravilha. Agora, pessoal, é degustar o nosso prato e um bom apetite. Que maravilha! E aí, pessoal, o que acharam da nossa receita? Espero que tenham gostado. Essa aí é uma dica para aquele happy hour junto aos amigos, junto à família, tomando aquela cervejinha, aquele refrigerante, aquele suco. E sem esquecer de curtir nossos vídeos no YouTube, nos seguir no Facebook, no Instagram e no Twitter. Obrigado e até a próxima!